deixar o mutirão de primeiro, senão não entra em segundo nem a pau. Vagas, galera, para vocês participarem do sorteio desse brinquedinho aqui. Olha que coisa mais linda, velho. Isso aqui é uma BM de 300 cavalos com mais de 150 mil reais investidos nela. Realmente é um projetinho único aí para vocês. Cliquem no link, tá na descrição. Participem do sorteio desse brinquedo. Quem ganhar isso vai ser, meu, muito, mas muito feliz, velho. Vai ser difícil mandar esse brinquedinho embora. Gosto muito desse carro. É o melhor carro que eu tenho hoje pra usar de daily. Vai ser de um de vocês aí, ó. Tudo montadinho, bonitinho, com tudo do bom e do melhor. E, cara, é só clicar no link, comprar. Pode ser, se você quiser, só clicar pra retirar no local, que a gente envia com frete grátis pra vocês. Nossa, o carro é perfeito. Isso é louco. Esqueci o carregador no carro. Tem que voltar lá. Oh, sobe. Sobe lá, eu vou te entregar lá em cima. Oh, sobe lá, eu vou te entregar lá em cima. Deve dar.
partida eu não gosto de passar acelerando. You need to get respect. Vambora. Vai, farol. Porque se eu furar, tem 5 farol vermelho ali na frente. Muito louco.